corredor de passagem, entre mundos opostos, lugar de dormir, andar, correr, viver, morrer, com seus perigos, aventuras e ilusões, uma forma de se chegar em algum lugar, ao trabalho, à casa, à formação pessoal, a rua leva e traz o bem e o mal, depende, defende, compreende, arrepende, a rua é a rua, a diferença está na intenção, pura e nua.